Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais um podcast, programa da gente, o programa da Fila em Assessoria de Comunicação com o Coletivo Cultural de Vitorino Freire, que se uniu aí para trazer o supra do que há de melhor dentro da nossa cidade e da região. Esse projeto, ele só é possível graças aos trabalhos técnicos de Cleiton Santos, que hoje está no áudio e no vídeo, hoje ele está assim, multifaceto. Uma vez que Talisson Rocha hoje deve estar tá fazendo algumas outras coisas, algumas atividades lá também no outro serviço dele. Valeu, Cleiton. Muito obrigado pela sua presença por aqui. Sempre muito que nos honra. E o projeto também ele é patrocinado pela Connectify, uma internet de verdade que traz para cá e leva para aí uma internet com uma qualidade limpa, sem barreiras. E aí, sim, entre em contato com a Conectify e confira o que estamos anunciando. Hoje, Conectify, valeu e sempre. Nós estamos aqui com Eliel Alencar. Tudo bem, Eliel? Tudo beleza, cara. Beleza. Eliel Alencar, para quem não sabe, é o, é, ele faz uma categoria C2, ou é C1, Eliel? C1. C1, a categoria C1, que é o. É um dos atletas hoje de Vitorino Freire com maior exponencial que nós temos na área do ciclismo. Mesmo também pela idade, mas também que olha ele assim, ninguém imagina que ele já tem cinquentão. Né? E é esse cinquentão, eu acho que é isso que está trazendo tanto vigor na vida dele. Mas é justamente tudo isso que ele vem contar aqui para gente: como quitar tá o ápice desse rapaz no esporte, no ciclismo, que também é um atleta que está fazendo uma diferença dentro de Vitorino Freire. Para você que está aqui no Instagram, se você ainda não nos segue, não é inscrito lá no YouTube, corre lá e se inscreve, que a qualidade lá hoje está excepcional, tanto no áudio quanto no vídeo. Inscreva-se aqui, manda sua pergunta, que vai ser o maior prazer a gente passar a sua pergunta e seu comentário para o nosso entrevistado de hoje, que é o Eliel. Eliel, a segunda vez aqui conosco. Pois é, cara, a gente esteve aqui o ano passado falando sobre o nosso evento do aniversário da cidade ah, foi o amiga. segundo desafio é, de ciclismo segundo né desafio, sim, sim. lembro falando nisso a gente vai daqui a pouco saber se tem esse segundo desafio ah. por aí. <laughs> é uma das pautas fica por aí que a gente vai saber então hoje tem muita gente aqui já assistindo você que faz parte também desse cenário do ciclismo né e eu acho que é muito louvável hoje a partir do momento que nós publicamos a gente viu um reporte também, uma aceitação de muitos amigos seus, né? Isso significa algo para você? É claro, quem, quem não tem vaidade, né? Que atira a primeira pedra, né? É, pois é, não, muito bacana. Eu fico muito agradecido. Longe, Lisonjeado, é, né, lisonjeado de tanta coisa boa, né? É. Que coisa interessante. Eliel, eu queria de fato, realmente, assim, primeiro de tudo, parabenizar é, essa sua vontade, essa sua vocação, essa sua interatividade que você tem com o esporte. Isso é desde sempre? Sim, cara, desde sempre. Na minha juventude, eu era muito inclinada para o voleibol acho que ah. dos meus 14 até os 28 anos a altura te favoreceu muito nisso sim né? sim sobretudo por conta da altura né e eu achava que eu ia envelhecer jogando voleibol né uhum. nunca imaginei que um dia eu fosse migrar para o ciclismo e acabou que o voleibol é um esporte é muito apaixonante muito prazeroso mas o problema é o impacto que dá uhum. no corpo da gente que uhum. Tira a gente de. De tempo, às de tempo vezes, né? até mesmo de circulação, de literalmente, circulação. né? É, sabe? Assim, se tu for observar os jogadores profissionais de voleibol os caras se aposentam com 25 anos, uhum. 27 anos. Nossa, é muito cedo, né? É muito cedo. Marcelo Negrão, se não me engano, ele se aposentou com 27 anos. 27 anos. Não, é a flor da idade, é, né? É, assim, pra gente. É, né? Muito, é, é muito pulo, é muita pressão nos ombros, nos tornozelos. E isso te fez parar um pouco lá no vôleibol e falar: Sim. não, vou procurar outra coisa. Mas nesse intervalo de vôleibol até o ciclismo, você teve uns outros que você tentou? Rapaz, aí teve meu passado negro. <laughs> o teu passado te condena, mais ou menos <laughs> assim, né? Meu passado. Cara, eu fiquei 12 anos sem praticar esporte 12 algum. 12 anos. 12 cara. anos. Uhum. E aí um dia do nada alguém deu a ideia para a gente fazer um passeio de bicicleta que eu não lembro quem foi do, dos amigos né? e aí para onde e tal e tal e brejo de areia não mas o primeiro passeio de bicicleta, <laughs> de bicicleta. foi essa essa coisa leve até brejo de até areia brejo né? de areia sim. 60 quilômetros 64 quilômetros e aí juntamos uma galera de menos 10 e fomos para o brejo de areia <laughs> Hum. Bom, saímos daqui às 6 da manhã, chegamos às quatro da tarde. Isso tem o quê? 10 anos? Eu acho que tem mais, cara. Deve ter uns 12, 13 anos. Eu não lembro exatamente o ano, eu só lembro a data. Foi no dia 22 de dezembro. Olha aí, próximo ao Natal. Próximo né? Próximo ao Natal, Senão muito... eu vou virar fitness ainda mais. Rapaz, você <laughs> saiu às 6 horas da manhã. E chegamos às 4 da tarde. Em breve de Areia. Em Brejo de Areia. Meu <laughs> Deus, e pensar que hoje você faz isso o quê? em 2 horas? Eu já fiz já em 3h59. <laughs> e voltar né vai e, e volta é né? e voltar porque para ir do... acho que eu já fiz uma hora cinquenta e quatro uma hora cinquenta dois meu deus do céu é. cara você não chega destruído assim lá como que é isso rapaz olha dos pedais que, que eu já participei que eu participo quando é brejo de areia é o que me deixa mais detonado é é Ai, eu é. já fiz um pedal com o Neurival e outros amigos para Belém foram um três dias de pedal Três dias. É, no primeiro dia nós rodamos 190, o segundo 240 uhum. e no terceiro dia 160. Mas em nenhum desses três dias eu cheguei detonado quanto eu chego de, do Brejo de Areia. Do brejo, né? brejo de Areia é singular. Todas as vezes é isso, Todas as né? vezes o cara chega quebrado, quebrado, quebrado. Falando em Brejo de Areia, né? a gente já vai agora aqui entrar no ponto que a gente prometeu no início da live. Que o Brejo de Areia, talvez foi por isso que você começou a pensar o projeto Desafio de Ciclismo, Vitorino Brejo de Areia, foi a partir daí? Sim, sim. Porque certamente. você achava que, como todos os outros não fazem isso, você faz e eu ia ganhar? Ou, ou não, você se enganou é assim, com isso? Não, é assim, quando bateu a ideia de fazer essa competição. Eu tinha uma ideia já de muito tempo, do, no adversário da cidade, a gente fazer um evento bacana. E não foi assim, não, esse evento eu não fiz para mim ganhar ou me, me aproveitar. Uhum. Porque tem muita gente boa no ciclismo. E saiu, foi muito bacana, teve uma repercussão muito boa no meio uhum. do, do ciclismo. E o, no primeiro que foi em 2019. E... Nós estamos é, falado aí no, no, no mundo do ciclismo esse, esse evento. Acho que é um dos, um dos eventos que maior dificuldade tem para os atletas. Porque é subida. Muita subida. É, você subida, nunca fez um por... cálculo de quantas descidas, quantas subidas você tem por ali? Não, a gente Mas tem é no. Tem os ciclos computadores que marcam, né? tem o Strava, tem o. Na próxima o vez que você for lá, você vai começar a pensar nessa pergunta <laughs> é. e você vai começar a anotar. Tem 10 é, subidas. A, a quantidade de, de, de metro, a elevação que a gente. O ganho de elevação tá dois mil e pouco. O ganho de elevação. Uhum. E voltar. Mas é muito difícil, cara. É muito difícil e eu gosto. Eu acho que é o, o percurso que eu mais gosto de fazer é esse. É difícil, mas parece-me que quem está preparado dá para ir e voltar. Sim. Inclusive, no segundo desafio de ciclismo, Vitorino Brejo de Areia, que é 127 quilômetros. É, 124. 124 km. Isso daí eu, eu percebi que a maioria foi e voltou. A maioria completou o percurso. Sim, né? sim, sim. A questão é a demora só, né? A demora... Tem uns que vai mais rápido, outros menos. <laughs> a demora e o desgaste, né? Uhum. O quanto. Eu, tinha... Eu até brincava com alguns colegas no, no, no primeiro evento, que eles treinando, para a prova de agora, cara, vocês têm que treinar, não é treinar para ganhar, vocês têm que treinar para completar a, a prova, porque é complicado, compl uhum. é completável. Uhum, uhum. Mas tu lembra, Sara, no primeiro evento teve o seu João lá de Teresina. 60 oh, e poucos anos, 70 e poucos anos, ele completou a, prova. completou a prova. Pois é. Pois é, ele chegou um pouco mais tarde, mas ele mas completou. completou né? pois Isso é. ali foi. Eu acho que na época foi uma boa repercussão. Né? Sim, Todo sim, mundo esperando, sim. cadê o seu João? Inclusive, <laughs> a gente mandou alguém buscar o seu João. Só que ele falou: não, eu não vou, eu quero completar a pois prova, é. né? É isso. Agora vamos falar ali pro pessoal: tipo, vai ter o terceiro desafio de ciclismo? Sim, sim, vai ter. Sim, Confirmado. Sim. Confirmado esse ano. É 25 de Aê, setembro. Vai ser, tudo, ser, ser o domingo, 25 de setembro, vai coincidir esse ano com o aniversário, com o aniversário da, cidade. da cidade. A gente sempre antecipa, pra, pra, porque tem muitos eventos da Prefeitura, uhum. que esse evento também é patrocinado pela Prefeitura. Uhum o principal patrocinador é a prefeitura. E como tem muitas inaugurações e isso e aquilo, a gente antecipa para não ficar aquele tumulto grande, mas esse ano a gente vai Vai deixar para o dia 25 mesmo, que é um domingo. Excelente, é um, um excelente momento para a gente festejar o aniversário da cidade. Sim, né? sim, sim. Certo. Muito bem. Então, a gente vai manter a mesma premiação? tem mais Ou a gente é muito cedo para falar sobre isso? Não, é, que é que muito tá? cedo ainda, a gente não sabe. Falta a gente definir alguns pontos com o Neurivan e contigo uhum. também e Mas que haverá a premiação, sim. Não sei a gente não o, sabe, quanto ainda, é, o quanto ainda. Mas haverá. Haverá, sim. Bom, eu acho que das melhores notícias nós já acabamos de ter. Que de fato está <laughs> confirmado e teremos, dia 25 de setembro, sim, o terceiro sim, sim. desafio de ciclismo. Vitorino Brejo de Areia. De fato, isso vai ser. Está <laughs> entrando já no rol do calendário sim, esportivo sim. do estado do Maranhão, né? Sim, inclusive a federação. Antes de fazer o calendário, ela consulta a gente para não coincidir uhum. alguma data da prova do Campeonato Maranhense uhum. com o nosso evento. Ó, já te consultaram já. Então você <laughs> já. já colocou o seu nome já, lá, sim, então sim, sim, já deu já. certo. É isso aí, excelente. Então, ó, essa é uma das melhores notícias que a gente tem, inclusive, ó, uma notícia boa aqui. Que está confirmado o terceiro desafio de ciclismo, o vitorino o Brejo de Areia, no dia 25 de dezembro. A premiação também terá. Em setembro? Ou, em setembro, dia 25 de setembro, também terá. Lembrando que no primeiro foi 10 mil reais, no segundo foi 10 mil reais. E dividido de uma maneira muito bem que especial, democrática. democrática. Né? <laughs> Eu acho que esse foi o principal ponto dali naquele <laughs> momento, né? E esse ano a gente vai tentar fazer isso. Vamos lá. Você que é patrocinador. Você que quer também patrocinar é, o projeto do de Desafio de Ciclismo, também está aberto. Entre em contato com a gente, entre em contato com o Eliel, né, que a gente ou, Consales, ou comigo mesmo, que vai ser o um maior prazer ter você aqui com a gente, viu? Nesse projeto que muito bom, que é, todos e a os gente anos precisa tem Precisa demais da, da ajuda dos, dos empresários de Vitorino, que nos ajude e apoie mais esse ano. Porque assim é uma causa no... Eu considero uma causa nobre para a nossa cidade. Você tem muitas visitas de, de, de atletas, até de outros estados, né, Sarah? que A gente viu atletas de Belém, Teresina, Não, foi é, foi Teres... do Pará, Piauí, Tocantins. A Brasília, Distrito Federal, tivemos também. Sim, teve é. aquele lá de Sinop. Do Sinop, Mato Grosso. Mato Grosso, também tivemos. Teve uma, um, uma, pois uma, é. um grupo muito bom. Que todas essas pessoas, ao serem questionadas e perguntadas sobre o desafio que é e daqui ao Brejo de Areia, todos falaram que é muito grande. No entanto, quando são realmente também perguntadas se elas gostavam, se elas gostaram do desafio e se elas voltariam. Todas, por unanimidade, dizem que confirmam presença aqui novamente em setembro. É, tipo, é quase igual aquela história do, do o sapo, sabe que vai ser engolido pela cobra, mas não foge. <laughs> cobra hipnotiza. Muito bem. Rapaz, tem tanta gente aqui na live hoje, Eliel. Um abraço especial aqui para o Ednésio. Vamos lá. Aqui tem o Marcos Mourão. Valeu, Marcos Mourão, muito obrigado aí pela sua participação aqui com a gente. Bora, Eliel e Salles, o Superação quer ser patrocinador desse grande evento. Ah, eu primeiro! Valeu, Marcos Mourão, de verdade. Todos os anos a gente precisa também de pessoas empresárias, assim como você, para estar com a gente. Obrigado mesmo, viu? E a gente sempre oferece uma boa estrutura de divulgação, né, Eliel? Sim. O painel, né? a gente tem muito isso. Também tem as mídias, os canais de comunicação. Aqui mesmo a feeling sempre se destaca e coloca também o nome dessas pessoas. Pessoas, fala e vai ser um grande evento. Valeu, assim como o Marcos Mourão. Você que tiver também interessado, faça isso. A Luzia Nascimento tá aqui com a gente. Obrigado. Quem mais? O Eronilson, Eronilson, lá das com da Prefeitura. tô assistindo em Jussaral Mirim. Olha aí, valeu. Um abraço para você, viu, Eronilson. Lucas Design, obrigado aqui pela sua participação. O Flávio, o Flávio, 214 este Flávio é ele estava foi uma das pessoas também que veio pra cá para fazer o tour que fez você daqui para lá um dia antes, lembra? Acho que é deve ser o Distrito de Federal Bra de Brasília, é. Valeu, Flávio. Obrigado aí pela sua presença aqui com a gente, meu amigo. O professor Matheus, grande Liel, está mandando um abraço para você, viu? Obrigado, Matheus. Valeu, cara. Valeu, olha lá o Jean Pereira que já está aqui com a gente. Obrigado, Jean, pela sua presença. E hoje o Jean está aqui nos bastidores. Informamos ainda que ele que estava faltando, e nós aqui com muita saudade do Talisson Rocha hoje voltou aqui com a gente, já tá aqui na fotografia, nas imagens. Talisson Rocha, você não pode faltar, rapaz, porque a turma aqui fica com saudade de você mesmo, de verdade, viu? Eu espero que esteja tudo bem contigo. Alô professor Joabe. Olá Jane Fernanda, que também faz Ciclismo, ela está dizendo que o evento é super desafiador daqui para lá. E ela é uma mulher. Agora eu vou fazer uma pergunta que de fato isso a gente poderia ter conversado depois, mas é, eu quero realmente ter essa informação. É, Ele este ano vai abrir alguma categoria para o sexo feminino? Cara, Cê, é, há essa possibilidade? Existe sim hum. essa possibilidade, mas tudo depende dos patrocinadores. Hum. Né? Certo. É, já tenho saúde. várias perguntas sobre isso. O pessoal da, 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 da federação que estava competindo em São Luís, Teresina, eles já me questionaram sobre isso. A gente vai se eu sentar com o Neuro Ivan e você para ver se a gente consegue colocar o feminino. Muito bem, pois vamos lá. Outra coisa, inclusive, que eu vou tentar aqui conversar com o Eliel, com o Neurivara, que eu acho que a gente também poderia colocar algo, algo local também, para que desse também esse movimento do pessoal daqui que faz o ciclismo. Que fosse até lá, ou até um pouco antes. Sabe aquela... Isso... Ou até depois de lá. <laughs> até depois de lá, né? Eu não sei. Lá eu acho que é o fim, mas se tiver um depois de lá, tudo bem, a gente chega, né? Mas tudo bem. Mas tudo com a orientação do Eliel chega, né, Eliel? Muito bem. Ó, a gente, com certeza pela, é, pela coordenação aí, desse esse rapaz, a gente certo. precisa também conversar com o nosso secretário de esporte sobre essa ideia aí de, de colocar um, um uma premiação para os atletas locais, que eu acho também interessante para ver hum. se com isso, estimula, estimula né? mais o, o, o esporte na nossa cidade. Maravilha. Fuxico Postou tá aqui com a gente, mandando um abraço para a gente da Filha em Comunicação e para o Eliel. Fuxico Postou que tá com a gente sempre, viu? Obrigado, Fuchico Postou, por estar com a gente aí. E ó, neste evento, você, o ano passado, não estava conosco. Mas nesse evento, a gente vai fazer o maior, a maior questão. Inclusive, Eliel, as páginas de Vitorino Freire, esse ano a gente está dialogando com elas, assim, de uma maneira ainda mais. É estreita, está muito mais interessante, muito, tem muita página hoje circulando em Vitorino e que nós estamos em um diálogo muito bom. E isso vai favorecer bastante na comunicação e na divulgação Certamente. Né, de Certamente tudo isso. Ser muito bom. E muito bem, é isso. Vai ser top demais. Eliel, a gente já falou lá do desafio de ciclismo, agora a gente vai falar um pouco sobre o seu momento, porque eu hoje, inclusive, eu escrevi dizendo que você está no seu melhor momento do ciclismo, eu errei? Não, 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 só que ainda pode ser melhor. Olha aí, eu, eu gosto de ver assim, eu gosto de é ver. Brincadeira. Rapaz, olha, quando eu comecei no ciclismo, foi assim, a ideia lá de, de a gente passear no brejo de areia, eu nunca tive... Na verdade, nunca passou por a minha cabeça que algum dia eu fosse competir, participar de um campeonato maranhense ou, ou piauiense, alguma coisa assim. Aconteceu espontaneamente. Fui, fui treinando, treinando e comecei a competir. Peguei muitas pancadas na cabeça e esse ano está prometendo, né? Esse ano é o ano que eu me preparei. E assim, no ciclismo conta muito a quantidade de tempo que tu, que tu já pedalou. Aquela experiência. Aquela, né? sim, sim, a cada vez de... que você vai ali no brejo, por exemplo, você sabe a força, onde você pode dar um é, pouco mais de pedalada. E os menos, efeitos né? são acumulativos, né? Som, né? <laughs> Isso aí conta, conta bastante. E a gente, esse ano, eu só me preparei um pouquinho mais do que os anos anteriores e já tive uns resultados legais já. Muito bem, então vamos falar desses resultados, né? Como que está o Maranhense? Bom, para quem não sabe, esse rapaz já entrou no Maranhense e já entrou ganhando. <laughs> Ganhou a primeira, a segunda, a terceira, o que mais? Vamos lá, fala aí como que está a sua pontuação no Maranhense. Assim, a, a primeira etapa do, do, do Campeonato Maranhense aconteceu em Imperatriz, Lá hum. foram, foram du duas provas: uma prova de contrarrelógio e uma prova de estrada. Eu ganhei as duas, Imperatriz. Depois disso, o um mês depois, teve em Morros. Só, em morros. Aí só teve prova de estrada. Eu também ganhei. Depois teve em São Luís, que foi duas provas, o contra e estrada. Em São Luís foi uma atrapalhada doida. No contra no sábado, eu ganhei. Uhum. E no domingo, perdi minha bicicleta e no final lá né, me desclassifiquei fiquei em terceiro e me desclassificaram mas a sua pontuação eu continuo eu tô em primeiro lugar ainda tá o maranhense ele vai te levar para onde olha é sempre o campeonato maranhense de cada categoria que são divididos de cinco em cinco anos é... De cada categoria dessas aí, vai dois atletas para a Copa Norte e Nordeste. O que tem maior pontuação? É, os dois os dois primeiros. De cada categoria. De cada categoria. Acho que na categoria da elite acho que são cinco. Uhum. São cinco. Depois as outras categorias são de dois. E o ano passado eu já fui classificado. Me classifiquei em segundo lugar e fui para a Copa Norte e Nordeste. Foi em Palmas, no mês de dezembro. E esse ano vai vai acontecer vai ser em Recife no mês de agosto. Aí para para classificatória da, da Copa Norte Nordeste a última etapa vai ser em Balsas. Hum. São é dia acho que é 21 e 22 de julho. Aí se eu tô tô bem para mim. Que bom class... a pontuação tá Tô Estou né? em primeiro acho que o segundo deve ter 40 eu tô com 60 pontos no no. no Cara, bicho. E o segundo parece que tem 46 o terceiro é 39. Ah, acho que basta eu tirar dois terceiros lugares lá, eu já, já classifico. Isso quer dizer que em agosto a Feeling vai acompanhar você lá em Recife, é isso? Vamos lá, sim. Né? <laughs> Alô, Tiúma! É. Vamos para Recife vamos lá, fazer conversar. a cobertura especial. Ele jogou Mike Quem sabe, né? Muito bom, tá certo. Tá. Esse foi no Maranhão, né? E aí, como se não bastasse, você que tem esse porte atlético tão que, sei lá, perfeito, porque para chegar a um ponto desse tem que estar tá muito bem de saúde, digamos assim. Não foi bastante, mas não, eu já estou indo muito bem pelo Maranhão, deixa eu tentar aqui no Piauí. Foi assim também. Porque funciona assim, Sars. <coughs> para quem é federado, quem é federado é Pode participar de qualquer campeonato nos estados. É, como eu tenho duas filhas que moram em Teresina, e ia acontecer a primeira etapa do Piauiense, que aconteceu no final de semana passada, e aí eu resolvi participar também lá, para a gente ver o, os adversários de lá, o nível, se está melhor do que o, o nosso aqui do no Maranhense e tal. E aí foram três provas. É lá É eu, a primeira que houve no sábado, eu ganhei, foi o contra-relógio, aí depois tem a prova de circuito, que era a gente ficar rodando lá no circuito, eu fiquei em segundo, segundo lugar, e no domingo foi a prova de resistência, que assim, eles chamam a prova de resistência, mas que não é tanta resistência assim, a prova durou 50 minutos. É até onde o, o, o primeiro vai, como que é isso? A de resistência, larga todo mundo junto, é quem chegar primeiro. Ah, tá. E a de contrarrelógio, a prova de contrarrelógio é uma prova que sai largando de um em um minuto, ninguém larga junto. Aí Sim. marca lá o, o, a distância, quem fizer no menor tempo essa distância, ganha. Não tem aquela, aquele tumulto de atleta perto do outro. Muito bem. Ó, tem muita gente aqui mandando mensagem para você e falou o Marcelo Mountainbike, disse que o homem é duro. Conheço, <laughs> mas o cara é forte. O Lucas Araújo lá da Vipcel também tá mandando um alô. Valeu, obrigado Valeu, quero, demais. Obrigado, obrigado. Juliano Lima, o fera do ciclismo é ele, Eliel. Alê, Raul Souza, Adriane Neres está aqui com a gente. ele Eliel, como que você lida com tanto elogio? Porque eu tenho certeza que você ouve muito isso, né? não isso aí é, é, é assim a gente fica muito agradecido muito agradecido mesmo pela, pelo carinho das pessoas com a gente mas é, isso aí a gente não tem que levar se, é, se é, ficar vamos dizer assim tipo se vangloriar com se, isso se Não, né? de de forma alguma Tá é. certo, não, mas eu acho que essa sua humildade que eu acho que acaba cativando muita gente, viu? A Jennifer, inclusive. A Jennifer Mayra tá falando que o Eliel arrasou na última etapa do Campeonato Maranhense em São Luís. Foi uma prova muito empolgante. Parabéns, Eliel. E eu estava lá e eu vi realmente aquela agonia que foi. Agora vamos falar dessa história de como, o que, que aconteceu ali, que o cara quebrou a tua bicicleta. Como que foi aquilo? Era prova de resistência, né? Como eu disse, sai todo mundo junto e tal. Aí na primeira volta um colega, sem querer também, ele não, não foi de propósito, que fica aquele tumulto, aí um vai para um lado, vai para outro. E aí ele acabou batendo com o pneu dianteiro dele na minha bicicleta e quebrou, quebrou corrente, quebrou o câmbio traseiro, quebrou a gancheira. Eu fiquei rodado aí por mim ali a prova tinha acabado. Eu vi, você estava desanimado. Pois é, a prova tinha acabado, mas aí como estava um pouco próximo do local da largada e eu lá chegando o pessoal começa não Leo, te arruma a minha bicicleta e digo, fiquei assim e digo, não tem a menor chance. Mas de... ainda tem gente que arruma a bicicleta é. né para ver é um é um dos diferenciais que eu acho nessa no esporte do ciclismo. Eu acho que é essa ajuda que um sempre dá ao outro. Desde quando eu comecei a organizar lá o primeiro desafio de ciclismo junto com você e com o Neurivan, eu percebo claramente isso. Essa força que um dá ao outro. Pois é, é Salles. Assim, no ciclismo, cara, eu, eu passei muito tempo da minha vida jogando voleibol. Tá, eu tenho uns excelentes amigos ainda do voleibol. Mas, cara, de longe, eu nunca tive tanta amizade boa quanto eu tenho no ciclismo os caras são muito bacana muito bom ah, sobre esse evento esse evento lá do, do que ocorreu São em São vou te contar a historinha aqui legal é, o ano passado a gente estava disputando uma Copa em Pedreiras eram várias, várias etapas e eu precisava ganhar uma etapa para me ficar bem lá na classificação e eu acabei indo para essa prova e levei uma roda de reserva antes de começar a prova um colega lá de São Luís Furou, estourou o pneu dele, tá? E ficou lá desesperado, querendo uma roda emprestada, né? Hum. Aí eu fiquei pensando, digo, pô, o cara vem de São Luís e nem participar da prova, aí eu peguei e emprestei. E aí lá no meio da corrida a minha bicicleta furou o pneu. O pneu traseiro, justamente ah, o que eu tinha levado de reserva, e, é e agora. Mas aí um colega que estava competindo comigo, me emprestou a roda a, da bike dele lá, e eu botei e fui lá e ganhei a prova nesse dia, né? E aí, o cara completou lá a prova dele e tal, beleza. E depois eu fiquei pensando: mas para que, que eu fui emprestar? Olha uhum. a confusão que eu me meti porque eu emprestei. Pois bem, no domingo passado, quando a minha bicicleta quebrou, que eu cheguei desanimado lá no, no, no local lá. E aí o pessoal fica: não, rapaz, vamos lá, vamos lá. E o cara: não, eu te empresto minha bicicleta. Eu digo: rapaz, a sapatilha não dá certo, que tem que encaixar uhum. no. Tem que encaixar no, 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 pedal, no pedal aí a sapatilha, cada uma é diferente. Aí, você tá aí com... ele disse: Não, eu te empresto minha sapatilha também. Rapaz, oh, isso é para qualquer um não, Emprestou não. a sapatilha e tal, eu montei da bicicleta, a bicicleta dele um pouco pequena, uh -huh. fiquei meio apertadinho. É, realmente, né? Aí eu falei: Agora de quem era o cara que tava me oferecendo a bicicleta? A da sapatilha? pessoa que você emprestou o pneu lá em a... pedreiro meu Deus do digo, céu rapaz a gente precisa de fato falar o nome dessas pessoas assim eu acho, acho que... que é muito bom né hum. e agradecer né? pois é cara muito Ivo bacana. não foi o Ivo vi, que é eu, o galego eu, eu, galeguinho galego algo. galego Ivo foi ah, ele pra... mesmo rapaz ó oh, <laughs> meu amigo mas isso é o bom isso é o gostoso do esporte é não ter essa rivalidade muito pelo contrário né tipo ter essa junção e essa <laughs> união eu vi aquela sua agonia ali de acabou e é pronto e ele pois já é, veio cara, e, aí, e aí eu fui eu fui e aí na consegui pegar o um pilotão bicho. e o legal Sales tu tava lá acho que eu estava mais para frente lá tirando foto tal, mas o legal que da dessa prova aí que toda vez que eu passava onde havia a, a, a torcida Rapaz, era aquela gritaria dizendo Valiel, Valiel. É que da me motivou eu demais, vi, cara. Eu Me Motivou eu vi, demais. Eu vi. E aí eu acabei alcançando o pilotão e ainda deu para sprintar com, com os caras lá na chegada lá, eu fiquei em terceiro. Tem um vídeo inclusive que eu acabei gravando que eu fiz, né? Até acho que até mandei para você. E aí eu tô ali vibrando, vai, Eliel. Música ali também gerou uma repercussão muito boa, né? Tipo, Rapaz, começou a compartilhar. Assim isso ali, é legal. A gente, eu não sei se é a, a vaidade, né, da, da, dos humanos, mas cara que dali parecia assim, uma, uma injeção de adrenalina na vida da gente quando. Não o cara, é bom, né? É muito é, bacana. É, mas eu acho que isso é em qualquer esporte também que quando você tem aquela torcida lá a favor e hum. parece que vem assim aquele ânimo <laughs> é uma pílula, né? Tipo, é. você vai. Que legal! Vamos aqui. Eu falei muito sobre no Instagram. Agora que eu vou passar aqui para o YouTube só para falar alguns comentários aqui que estão falando sobre Eliel. Josuá Simon diz o seguinte: Grande Eliel, gigante de Vitorino Freire, anda muito, um verdadeiro exemplo. Valeu Josuá. S Nebu Santos, Grande Eliel. Esse cara é um exemplo para muito ciclismo e para muita gente. O nascimento diz o seguinte, sou fã demais desse cara. Alô galera do Pedal VF. Muita gente te mandando um <laughs> oi, viu? Muito obrigado, cara, muito obrigado mesmo, aí pelo carinho, pela Por essa por, por essa empolgação que você acaba recebendo, né? Bom, para quem percebe aí, ele já parece que já tá começando a ficar com sono. Que rotina é essa? Você dorme sete horas da noite, é sempre assim? <laughs> é sempre, cara. Sempre sete horas da noite eu já ninguém me ligue exceto minhas garotas mas ela já sabe que eu... <laughs> mas as garotas filhas <laughs> é. né sim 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 minhas, minhas duas Alô, Júcio. minhas duas meninas que mora em Teresina aí ela já não só se for uma coisa bem grave bem grave. sério é. mesmo né pois aí é, sete horas que hora que você acorda aí três horas quatro horas da manhã já estou no ar já mas cara. você já vai pedalar como que é isso <laughs> É, eu pedalar, eu pedalo três vezes por semana uhum. É terça, quinta e domingo Aí segunda, quarta e sexta é academia Eu faço musculação Aí, logo, bem cedo, 5 é, é horas cedo, da é. manhã. Eu tomo um café, fico vendo algumas coisas aí. Rapaz, notícia. de verdade, eu não sei se eu conseguiria dormir às 7 horas, mas eu queria muito, assim, voltar um tempo onde eu dormia ali 9 horas para que eu, às 4 horas da manhã eu estivesse ali. Pra... Porque a gente produz muito. Sim. Eu mesmo, quando eu quero estudar ou trabalhar de alguma forma, assim, eu tenho que dormir cedo para eu acordar ainda mais cedo que parece que fica tudo muito mais fresco contigo acontece do mesmo jeito? sim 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 quando dá três quatro horas da manhã não é assim eu, eu acordo como se fosse normal quando qualquer pessoa que acorda sete horas oito horas da manhã normal normal tô normal tô com as energias todas renovadas e para mim o dia começa tá começando ali vamos e, lá alimentação do atleta e, e só mais mas assim sabe nem sempre foi assim ah, eu Nem achava sempre. que fosse uma não, coisa da, não, desde não. o voleibol. Não, não. Eu acho que isso deve ter uns cinco anos da minha vida, só que eu passei a dormir. Eu sempre, é, eu sempre tive vontade de, de, de dormir cedo, mas eu dormia 10, 11 horas da noite, acordava 6, 7 da manhã. E aí eu me adaptei, cara. Hum. Acho que qualquer um. Qualquer um se adapta. Pra qualquer um consegue, né? É. A gente tem que parar mesmo um pouco dessas coisas, tipo, de, de assistir muita coisa. Eu mesmo levo muito trabalho para ficar até tarde trabalhando, escrevendo. Eu acho que isso tá um... a gente precisa parar um pouco disso e viver. Né? Pois é, olha Assim, olha, as pessoas é, acham que o mundo foi feito para os humanos. E não, nós só fazemos parte do, do, do mundo como qualquer outro animal. No, é, entendi. Um qualquer outro animal, uhum. uma galinha, uma vaca. Uhum. Um... Pode observar uma galinha que hora que ela já está é no poleiro dela, é No né? poleiro, pois é. é a... Os animais, com exceção de nós, humanos, todos eles seguem o ritmo circadiano. Tudo bem, tá certo. Aí além dessa dessa programação que você tem de dormir às 7 horas, lá tá na sua rede, né? Sim. E aí acordar às três horas da manhã, de fato, deu um, um período aí para descansar. Mas além disso, a gente também tem uma alimentação que você deve seguir a risca, né? É, realmente eu sou muito. Ch... Não sei se é chato, mas assim, eu sou um grande admirador da, dos nossos ancestrais. Uhum assim Basicamente, o que eu como é baseado no, no, no que os nossos ancestrais comiam. E eu acredito que isso faz toda a diferença no, no, no meu desempenho no ciclismo. Quando você fala nos ancestrais o que, que eles comiam, a gente vem aí mais para carnes e não arroz, macarrão, Certamente. massas. É mais ou menos assim, isso? Eu, Depende muito do, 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 do. Vamos falar aqui sobre os nossos ancestrais. Assim, os que viviam na, na, na África, basicamente, eram carne, né? Aquele, já os que viviam na Amazônia deveria ter muita carne também, peixe, caça, mas tinha muitos frutos, né? Uhum. É, já o, o evento do, do, do arroz, macarrão, essas coisas aí, já faz pouco tempo. Se a gente for observar isso aí na escala cronológica isso aí Recente. começou ontem uhum. muito acho que 10 mil anos para cá que o homem começou a plantar e criar animal para mais antes não uhum. pois é então a gente já tá quase encerrando para dar tempo mesmo de você ir para casa dormir <laughs> direitinho né para que amanhã você consiga estar tá aí no ritmo frenético de novo mas o Eliel Alencar além de ciclista o Eliel também é um empresário né? então assim tem várias outras coisas que você precisa administrar antes de ir para o ciclismo ou é o diferente você primeiro você pensa no esporte aí depois você vai pra não empresa, cara o principal dá. é o trabalho né é o que paga as contas <laughs> né é, eu tenho, tem muita gente que depende de mim né do meu trabalho e o ciclismo é o horário que a gente tem de, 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 de folga mas eu vejo também assim é, Salles. O dia tem 24 horas. Tem muita gente que fica reclamando que ah, eu não tenho tempo, não eu não tenho tempo, tempo. Mas bora lá, 24 horas. Você tira oito para dormir, oito para trabalhar. Aí na sobra 8 horas ainda. Aí você tem 8 horas para comer, 8 horas para conversar, 8 horas para você tirar uma meia hora ou uma hora para praticar uma atividade física. E você tem que cuidar do seu corpo, que é o seu é precisa né sua maior preciosidade é o seu corpo se é você verdade. não cuidar do seu corpo e aí é verdade é verdade é verdade meu amigo eu gostaria de saber assim o que mais assim você tem aí para nos passar de informação ou então de agradecimento que você tem para fazer para o público que teve muita gente também que mandou alô para você é. isso é bom viu eu acho que é um é, é um feedback excelente que a gente tem mostrar que você está no caminho certo né e essa, isso que você fala aqui, isso que você faz também, o evento que você também faz todos os anos no aniversário da cidade, agora já tem uma, vai no terceiro, é um estímulo também para muita gente, né? Tipo você se sente assim uma, um responsável assim por estimular pessoas e como que é isso? Não, cara, eu não, na verdade assim eu, eu nunca nunca foi assim uma prioridade na minha vida. Eu se exemplo em nada para ninguém assim ah eu tenho obsessão de eu ser um exemplo eu tenho morro de medo de fazer uma coisa errada não isso aí acontece espontaneamente é. na, na minha vida e assim para essa galera que que está aí nos assistindo eu vou fazer um convite para vocês aí eu estou me preparando para um pedal pedal dos 100 Pedal dos 100. É, o pedal dos Por 100. Por que pedal dos 100? É, quando eu completar 100 ah. anos. Mas, rapaz, eu boto até fez, gente, otimista assim, meu Deus. Então, vai, eu achando que não vou chegar vai. nos 60, tá você aí, nos 100. É. quando eu completar meus 100 anos, e aí essa galera da minha idade, ou mais novo, começar a se preparar para a gente fazer, vai, esse então. fazer esse pedal. é que é. Fazer. gostei, gostei, não. muito bem. Eu não esperava por essa não, mas ó, tranquilo. Então o desafio eu aceito. Eu não sei como que eu estarei lá, mas <laughs> meu amigo pode ter certeza que seu brother estará lá também, fazendo é. aquele pedal. Eu acho bom estimular essas pessoas também a sair um pouco do sedentarismo e o ciclismo uhum. é um bom momento para a gente fazer. Pois é, olha, assim, olha, é, a idade média do, do, dos humanos tem aumentado. Se a gente for comparar a idade média de, de um de um terráqueo de hoje com de 10 mil anos atrás, ou até mesmo dos nossos avós. assim Se a gente for observar, é, antigamente tinha tanta gente, que, mulheres que morria de parto, de, e que esses problemas a, a ciência resolveu. Mas, assim, por conta disso, a idade média da, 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 das pessoas está aumenta, aumentando por conta de um remédio, por conta de uma, Eu mesmo, se eu não tivesse feito cinco cirurgias. Eu não estaria aqui conversando com, contigo, não sei o que. Então, isso aí, Minha idade média já já aumentou e muito. Mas por outro lado, as doenças crônicas é um problema para nós terráqueos. Sim. É, diabetes, pressão alta. É tão comum, né? Ele pois é. é. Hoje. Aí Crianças esse, isso já aí, assim. pois é. Aí você. Assim, eu quero ir para o pedal dos 100, é. mas eu quero chegar lá com saúde. Inteiro também, inteiro, né? não é. os pedaços, Eu quero chegar inteiro, Deus. não quero estar uhum. tá morrendo e vegetando muita gente que vive 90 anos, 80 anos, mas uma, uma vida que não... não eu, eu peço sempre a Deus isso, eu não me preocupo de chegar aos 100 desde que eu chegue com saúde. Agora, aquela coisa tipo de você estar tá em cima, Pois é, né? é assim. Só que eu tenho que me cuidar é, é claro, de agora, né? Sim, é claro que a gente tem que pedir para Deus, que depende de, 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 de muita sorte também. Mas a gente tem que fazer a nossa parte. Fazer né? a nossa parte. Na alimentação, pois no exercício. É. Alimentação, né? atividade física Cuidando. e tal, mental, tudo isso. E isso conta... você tem sua mente tranquila que você está fazendo hoje? Eu acho né? que sim, mas que bom. acidentes <laughs> acontecem, né? Excelente. <laughs> Muito bem. Acidentes acontecem, né? Gente, esse foi um papo muito produtivo, maravilhoso mesmo, com Eliel Alencar, empresário, atleta, um, um jovem de 52 anos de idade, que está de fato em evidência tanto no Maranhão quanto lá no Piauí, e que a gente, e que a gente aqui, nós, tanto a fila em assessoria de comunicação como, quanto amigos e vitorinense, a gente se espelha muito nele por essa vontade sempre de estar aí, afinco, né? nesse ramo que é no ciclismo e de estar tá incentivando pessoas. Ele é o... nós estamos de fato muito felizes e honrados de ter você por aqui. Muitíssimo obrigado. E nós teremos mais vezes de ter você por aqui, inclusive lá próximo ao terceiro desafio de ciclismo, você vai estar tá com a gente aqui de novo. Valeu. Beleza, cara. Muito obrigado. Eu viu? que agradeço. Sucesso é um pra enorme você. prazer estar Felicidade, aqui. Felicidade. O prazer aqui, maravilhoso. foi maravilhoso. Todo nosso, viu? Obrigado. Foi beleza, cara. Valeu. Valeu. Esse pro... algum agradecimento? Não, só agradecer a galera que nos assistiu. Eu fico muito feliz pelo carinho de vocês e vou vir aqui outras vezes para a gente bater outros papos sobre saúde ah, atividade tá física. convidadíssimo rapaz convidadíssimo beleza então... só só, só para encerrar você é formado em matemática né sim sim e aí agora você já está fazendo um outro uma outra graduação que é educação física foi isso mesmo é sim, sim. nutrição é educação física muito bem então o cara já tem Barogadó para muita coisa <laughs> Esse programa é patrocinado pela Connectify uma empresa que dá uma internet de verdade. viu? E você que está aí, que você quer patrocinar essa live, que você quer patrocinar esse projeto, esse programa e também todos os demais da fila em comunicação, entre em contato com a gente. Nós estamos com propostas muito boas para o mês de junho. De verdade, muita coisa legal. Entre em contato com a gente, o seu nome estará aqui num telão, tá? Que a gente tem toda semana. E também nas nossas redes sociais, lá no YouTube, no Instagram. Quer patrocinar? Entre em contato com a gente, que vai ser uma via de mão dupla. A gente ajuda você e você ajuda a gente a elevar um pouco mais é, o que a gente tem de melhor dentro de Vitorino. Como? Trazendo Eliel, que está aqui hoje com a gente, e muito, muitas outras pessoas na parte de cultura, de arte, empresários. Vai ser o maior prazer. É, esse programa ele só é permitido, graças a Deus, em primeiro lugar, mas e depois aos trabalhos técnicos e exímios de Talisson Rocha nas câmeras, no, na transmissão, na fotografia, e Cleiton Santos, que aqui é o operador de áudio. Muitíssimo obrigado, Cleiton. Muitíssimo obrigado, Talisson, e a todos que fazem parte desse projeto. Valeu! Próxima semana tem muito mais. Daqui a pouco a gente solta as fotos de Eliel. Eliel, ficou muito bonito o cenário com sua bicicleta. Valeu. <risos> <risos> Obrigado. Tchau. Até a próxima. Valeu. Valeu.